batalha número 132 da Silene Rian de Souza, equipe Bernardo.
5h38, Stephanie Ellen da Silva, equipe Felipe de Torage e Wallace Borges. Thank you.
muito obrigado a todos. Agora vamos tomar uma lateral do palco. Tem 133 e 137, a frente do palco, por favor. Agora chega mais pro lado direito de vocês. Pro lado direito de vocês. Isso. Olha pra baixo. Isso. E deixa vazio. Deixa o meio vazio. Lado esquerdo para os árbitros. De costas. Caminhada ao fundo do palco. Lado direito. De frente. Caminhada à frente do palco. Obrigado, atletas. Bora cantar ali no lateral, por favor. Eu pedi, por favor, que todos vocês se juntem no fundo do palco. Atletas, muito obrigado. Vou pedir que vocês saiam desfilando aqui pela frente. Olá, pessoal, vamos aplaudir nossas atletas biquíni classe 1. Em que lugar é a atleta Franciele Alcântara, ganhadora a Alan Francisco. Em quarto lugar é a atleta Asilei Rian de Souza, equipe Bernardo. Em terceiro lugar é a atleta Rafaela de Paula Pontes, equipe Thiago Silva. Em segundo lugar é a atleta Bianca Santani. É a campeã da categoria Bikini Fitness Classe 1. Champion 2023 é a atleta Sara Maria Braz. Obrigado, patrocinadores. Somente as atletas aí, por favor. Obrigado, atletas. A campeã permanece no palco.